It's like I woke up from a nightmare, because I finally got away. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, hein? Tô de olho em você. Salve, salve, rapaziada. Beleza com vocês? Serão muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Danizinho. Rapaziada, no vídeo de hoje, tropa, vocês estão vendo diferente, né? Vocês estão vendo diferente, é porque tá meio tarde. Eu tô falando baixo, o cara disse que tá meio tarde, né, rapaziada? Mas vocês estão me vendo eu com o celular gravando, né, a tela junto com a câmera aqui, ó. Porque já são 11h43, daqui a pouco vai dar meio-dia. Rapaziada, nos vídeos, tropa, vou começar a ter edição, beleza? Vou começar a ter edição, suave? Vou começar a ter edição. Então, bora lá, né? Jogar Roblox. E é claro que a gente vai jogar o jogo mais hypado que tá indo hoje em dia aí, ó. 99 noites na floresta. É, vamos lá então, né? Rapaziada, se tiver muito grande assim, tropa, eu não sei, né? Eu tô entrando aqui em qualquer, sei lá, rapaziada. Mano, rapaziada, quando eu encontrar com um time, eu volto com vocês. Mas eu já encontrei já. Bora lá então, né? Pra começar esse game naquele Spilk. Aquele Spilk. Não tô sobreviver mais do que 29 noites, que foi o meu recorde, né? Então bora lá, tentar sobreviver mais do que isso. Mas primeiro aqui, rapaziada, eu vou focar em pegar madeira. Foi mal aí, tropa, que eu tô mandando jogar no emulador. E também vou atrás de coelho, pra logo de início pegar a pele dele. Né, rapaziada, tem que lembrar disso aqui também, né, gente? Tropa, já esperava que nem vir. Ave Maria. O homem macaco correndo atrás de mim. Vou jogar tudo aqui. Rapaziada, joga tudo ali, tropa. E vamos ir atrás do que a gente precisa. Aqui de pé de coelho. Dropou já, rapaziada. Vou fogar com os assim. Eu sem querer comer. Não, mas comer é bom, né, gente? Comer é bom pra saúde, né? Comer é bom pra saúde. Eu aposto que com esse time aqui eu sobrevivo bastante, tá? Mas, gente, hoje eu não falei a frase. Oi, meu pinguins. Tudo bem com vocês? Não? Tô ótimo. Vocês que se dane. Brincadeira, brincadeira. Rapaziada, que susto, mano. Eu achei que eu tinha parado de gravar. Maria, rapaziada, que susto que eu tomei.
certo? Eu vou pegar aqui um pouquinho de madeira, né? É bom. Pegar bastante madeira até pegar pouco, não. Pra conseguir fazer uma cama. Já construí um negócio aqui. Gente, eu vou construir uma cama. E eu vou atrás de mais um pouco de madeira. Já que é a primeira noite, o monstro ele não ataca. Então, você vai ter seu likezão insano. E vai ser aquele likezão insano. Aquele likezão maroto. Só meus inscritos sabem de que like que eu tô falando. Mas eu não já tinha construído uma cama normal? Oxe, tá. Isso não importa agora. Boa, eu quero construir uma bússola. Mas eu vou focar em pegar bastante madeira. Porque no primeiro dia a gente precisa ficar forte. Vou colocar algumas aqui. Tá fazendo isso que eu faço. Eu tenho uma pé de coelho. Será que eu vou ter uma pé de coelho? Gente, o nosso time morreu aqui. Eu não tô nem aí que ela morreu, não. Preciso pegar a pé de coelho o mais rápido possível. Eu aqui, porque eu tô indo... Não vou me meter com o lobo agora, né, gente? Sabe como é que é, né? A gente pode uma pé de coelho. Não, muita gente fala pra comprar o saco bom. Isso aqui, mano, eu compro o machado bom, né? Veio. Deu o que eu tava precisando. Gente, você pode escolher saco bom, lanterna velho e bom machado. Escolher o bom machado. Pode me julgar aí, pode falar no comentário aí. Eu aceito críticas. Porque realmente eu prefiro o saco bom. Quer dizer, o machado bom, né? Pronto, aqui rapaziada, esse vídeo que vai ser sem paus nenhum. Pra vocês verem como que é fácil jogar esse jogo. Eu tô meio rouco, por causa, né? Um pouquinho de catarro mesmo. Pronto, gente. Eu ainda não fiz um mapa, gente. Que pessoa é essa que joga sem mapa? Tipo assim, vai ter uns paus que eu vou ter que dar ainda, gente. Vou aproveitar que já tem uma mudinha aqui. Vou plantar ela do lado dela. Isso aqui, ó. Né? Então, rapaziada, até agora não achei nenhuma estrutura. Eu não vou procurar agora, por causa que... Ah, esqueci o que eu ia falar. Por causa que o servo... Ah não, o servo vai de boa, o servo não vai dar muito dano no resto da noite. Vou ver esse baú aqui, né, gente? Espero que venha a lança. Apesar das granadas.
Rapaziada, que baú que vocês abriram, que vocês abriram e não veio nada, rapaziada. Rapaziada, hoje o vídeo, tropa, hoje o vídeo era pra... hoje o vídeo era de roubar um Brain Rot. Só que, né, antes de eu jogar... Eu tô com fome, tô com fome, tô com fome, tô com fome, tô com fome. E assim eu vou morrer por causa de fome. Não vou correr, vou comer. Eita, piga! Não, mas de boa o coelhinho brigou a correr também, né? Comer a cenoura. Maria, rapaziada, tá com muita fome, tropa. Mata o coelho. Coelho só um pouquinho só. Ele já resgatou a criança já, rapaziada. Ó, louco, tropa, já resgatou a criança. Pronto, comi. A minha fome não é tudo recuperada. Isso que importa, né, rapaziada? Que eu comi, né, tropa? Isso que importa. Tem um baú pra lá. É lá que eu vou quando amanhecer. Acabou de amanhecer aqui no jogo. Eu tô procurando um baú igual um louco, gente. Dia 8. Eu estou procurando um baú. Pra lembrar dele, viu, tropa? Rapaziada, falta 4 minutos pra dar meio-dia. Para meia-noite. Não, rapaziada, esse vídeo não vai ser muito longo, não. Tem 12 minutos só de vídeo. Beleza? Não vai ser muito longo. Tá bom, gente. Opa, esqueci. Toma ali. Toma ali. Toma, rapaziada, tá bugado, meu. Ó, bugou. Tô clicando. Ah, agora foi. Sim, rapaziada. Vamos atrás logo de 15 madeira. Amanhã eu vou. Pra quem não me conhece, né? Porque muita gente não me conhece. Meu nome me chama Danizinho. Que é conhecido no... Eu tô conhecido um pouco no TikTok. No YouTube também. Né? Então segue eu lá no TikTok, eu vou deixar aí na descrição. No TikTok, beleza? Eu falo que eu vou deixar na descrição, mas eu nunca deixo nada na descrição. Tô falando porque tá bugado, mano. Eu tô avisando. Olha porque eu tô gravando. É o jogo. Vamos colocar lá na fogueira. Essa fogueira tá fraca, gente. Ele fala que não posso plantar perto. Olha isso aqui. Tá pertinho. Apesar de vocês gostam que eu jogo assim. Mas por enquanto eu vou jogar assim, beleza? Com essa câmera assim, gente.
Rapaziada, não me julgue se eu tô fazendo alguma coisa errada aqui. Eu comecei a jogar esse jogo ontem. Eu e meu mais 4 amigos lá, ele. Ontem, 1000 e pouquinho noites. Você que sabe, gente, eles que jogam, não jogam bastante não. Eu jogo Grogarden. Os ataques alienígenas? Cadê? Cadê os aliens, gente? Cadê os aliens? Não tem alien, gente, é mentira. Não tem alien, é mentira. Tropa, me desculpa mesmo, gente. Por mim tá fazendo vídeo essas horas, tá bom? Desculpa aí, rapaziada. Eu tô sem ideia. Eu tô sem nada pra fazer. Amanhã tem uma aula, eu tô aqui gravando. Só pra você ver o tanto que eu gosto de você, rapaziada. E eu não tenho nem 30 inscritos. Eu tô com fome. Eu sempre esqueço que a gente tem fome nesse jogo. Só tem eu jogando. Eu vou esperar por isso já. Não, rapaziada, eu vou jogar até eu morrer. Rapaziada, deixa o like aí, tropa. Se inscreva no canal, beleza? Porque isso aí, gente, ajuda eu demais, rapaziada. Beleza? Esse vídeo aqui, tropa, tá sendo sem pause. Comer aqui um pouquinho. Não falta muito pra dar a noite. E até agora não achei aquela estrutura. Então, gente, agora eu vou focar na fogueira. E como eu tô sozinho. Tem que focar na madeira que tá um pouco perto da minha fogueira, né? Caso a gente se estiver longe, aí lascou, gente, lascou. Eu não veio buscar não. Pronto, e aqui? Eu vou ficar aqui por aqui mesmo, gente, agora. Esperar eles virem atacar, né, gente? Pra eles virem atacar. Falta 5 segundos, 4, 3, 2, 1. Agora lascou. Mas é só 2, é só 2. Tá de boa, vou comer um pouquinho aqui, né, gente? Vai dar aquela corridinha. Apesar da lascou. Pode achar que eu vou solar todo mundo. Primeiro, toma. Ai, meu Deus, é 2. Come. Primeiro aqui na vida. Peguei. Bateu. Sério? Sério que eu morri aqui?
Eu morri aqui. Então, rapaziada, como vocês viram aí, tropa, eu consegui sobreviver até noite 18 ou 12. Foi até 12, né, gente? Eu não lembro, depois vocês olhem. Eu entrei aqui um pouquinho no Robin Brinhot. A hora ficou camelo. Vamos ver. Só vou dar uma despedida pra vocês. Não, eu não vou parar de fazer vídeo. Eu vou parar esse vídeo aqui, rapaziada. Aí eu vou editar ele. Vou descansar um pouco. Vou ver o que tem na minha base. Vai ter um pouquinho de tempo com ele no Robin Brinhot. Pedrola Candy. Tudo colar de diamante. Turbozinho 3000. Poder difícil. Lava soltando. Eu não sei porque minha voz tá assim, gente. Só tem só 2 secretos. Queria mais. Estou passando quando eu vi isso aqui, mas eu achei que era um Deus Brinhot já. Ia comprar, já fazendo. Bocadinho da minha lavaca. 80.000 de fratura. Cadê 8 bilhões? Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E falou.